Como ficarão os bichinhos durante o apagão, gente? Os bichinhos, o que vai acontecer com eles? Eles vão sentir muito sono, eles vão ficar quietinhos, vão procurar seus cantinhos preferidos para dormir e vão dormir. É isso que vai acontecer. E na natureza vai ser a mesma coisa. Eles vão procurar os ninhos, as toquinhas, os lugares que eles preferem dormir e eles vão dormir e vão ser protegidos pelas entidades que os protegem, tá bom?